Renato, voltando na questão anterior, você em outras oportunidades já disse que acompanha todos os campeonatos e todos os times. E saiu a data do sorteio da Libertadores. O Grêmio com certeza vai acompanhar, obviamente. Mas eu queria saber o seguinte: o torcedor ficou meio espantado com o número de contratações das outras equipes, o número de o que foi gasto, né? Por exemplo, o Bernard chegou agora no Atlético, enfim. O que eu queria te perguntar é: com esses reforços que vão chegar ao Grêmio, onde o Grêmio está no cenário nacional, na tua opinião, nesse bom Boa momento do Campeonato demais essa Gaúcho, pergunta. onde o Grêmio se encontra nesse cenário? Dá para disputar o título da Libertadores? Falta ainda alguma situação que ainda pode acontecer? Melhor pergunta. Bom, aí vai depender de quem chegar. Vai depender de quem chegar. Essa semana eu mandei uma mensagem pro Soares. Falei, Soares, o nosso doutor Galdino aqui te deixava na cara do gol toda hora. Você não tá fazendo gol aí. Quem sabe o nosso doutor Galdino vai para aí e você manda o Messi para cá. É uma troca justa, né? Quem sabe? Esse negócio é muito cedo de você falar onde o clube pode chegar. Onde o clube pode chegar. Em primeiro lugar, a gente tem que ver quem chega, quais são os reforços. A gente está correndo atrás. Eu falei, hoje o Grêmio está com dinheiro. Hoje o Grêmio tem dinheiro. Estamos com o Mas a gente Paco, encontra então? jogadores. Quando a gente encontra os jogadores, os clubes não cedem. Estamos com o Babilho? Então, no momento que a gente, olha, finalizamos as contratações, contratamos A, B, C, D. Aí eu posso te falar, olha, onde a gente pode chegar ou não pode chegar. Tem que ver os jogadores de qual qualidade que vai chegar, entendeu? Porque encontrar um outro jogador a gente encontra. É o que eu falei, a gente tem conversado, mas os clubes não seguem. Estamos trabalhando. Vamos ver os jogadores que vão chegar aí. Também não adianta sair contratando para dar uma satisfação para o torcedor, sair contratando a rodo. Aí daqui a pouco você vai ver no papel os nossos são melhores. A gente não pode errar nessas contratações. Podemos até errar, mas a gente vai fazer o possível para não errar. Justamente para isso, entendeu? Para qualificar nosso grupo.